Finaliza! Ai, que delícia de gol final, mas cara. Que defesa, mas que defesa, mas que defesa, mas que defesa, mas que defesa. Aleatório, mas que defesa. Os caras fizeram nada pra mim. Nada, nada. Os caras... Olha lá, agora... Olha o meu cozinho, olha o meu cozinho. Olha o cozinho, olha o cozinho.